Agacha o máximo que você puder. Agacha o máximo que você puder, cara. Agacha bastante, é pra desequilibrar mesmo. Vamos fortalecer as articulações do tornozelo, do quadril e do joelho. Galera do Sport Mix, hoje eu tô aqui com o Juliano Ramos, que é um grande representante do boxe brasileiro e um grande representante do Sorocaba. Sorocaba fazendo bonito no futebol, na natação, no triatlo e também no boxe. E depois de 5 anos nos Estados Unidos, a gente tava com saudade, hein? Bom, eu também tava com muita saudade de todos, do meu povo brasileiro, da minha família, da minha cidade, e é muito bom estar de volta. Nesses 5 anos, o que você pôde notar de diferença em termos de técnica do boxe praticado aqui nos Estados Unidos, treinado nos Estados Unidos e treinado no Brasil? Por experiência própria, quando fui para lá, minha visão era uma. Julgo eu agora que é bastante atrasada. Eu me concentrava muito em força, muito somente em resistência. Eu vi que o boxe é muito mais inteligência, raciocínio rápido, reação. E estou tentando desenvolver agora esse outro lado, né, que a minha carreira toda praticamente eu me concentrei em força e resistência. E agora estou tentando me concentrar, como modernizou bastante o boxe, e estando lá nos Estados Unidos, onde está a nata do boxe, eu consegui perceber isso e estou tentando me adaptar ao boxe atual, que é um boxe mais reação, um boxe mais rápido, com mais velocidade de pensamento. E aí as perspectivas são boas, são ótimas, porque cheguei aqui agora no Brasil e não esperava realmente. O Vladimir aqui, o professor, me recepcionou muito bem, me ofereceu estrutura, treinamento, até mesmo acompanhamento médico para ver se está tudo bem, fiz os exames, se está tudo bem, posso voltar a lutar. Então as perspectivas são as melhores possíveis. Agora, Juliana, você acha que você de repente teve um choque cultural em termos de técnicas do boxe? Bom, eu acho que o que mais me fez sofrer dentro do esporte, dentro do boxe, foi isso, foi esse choque. Na verdade não é uma questão de técnica do brasileiro pra fora. O boxe no Brasil, esse é um esporte muito precário, né? Começa pela base, você não tem trabalho de base, e principalmente o nível dos professores, dos técnicos, é muito ruim, porque normalmente não são pessoas estudadas. Lá fora você tem a ciência do esporte trabalhando a favor do boxe profissional e olímpico. Aqui no Brasil não, aqui nós temos muitos ex-atletas que vão lá e reproduzem o treino que eles faziam antes. Então corre não sei quantos quilômetros por dia, bate não sei quantos mil de rádio de saco, faz a mesma coisa. Então não existe uma evolução física e técnica por parte de conhecimento científico. Só se reproduz o que se fazia há 200 anos atrás. Eu estava ainda concentrado em força, como no século passado. Então eu realmente tive um choque cultural dentro do boxe. Isso foi bem colocado essa palavra. E agora eu abri uma visão para mim trabalhar mais a minha reação, a minha velocidade, pensar mais e tentar relaxar mais os músculos e lutar com mais inteligência. E esse choque foi muito bom. Foi difícil porque eu estava invicto, perdi algumas lutas, mas é como falo, né? Às vezes você aprende mais numa derrota do que em vitória. E isso tem acontecido comigo na vida prática. Eu com certeza aprendi muito e espero poder agora colocar em prática. Viu, gente? Para vocês que pensam que boxe é só bater, só força, não é. É técnica também. Agora, Juliana, fala um pouquinho do início da sua carreira. Você começou aqui, eu tô vendo aqui no seu prospecto, começou em 1998. Como é que foi seu início? Bom, o meu início foi marcante, porque logo nos campeonatos de estreantes, eu me destaquei bastante dos outros meninos,
desde o começo da minha carreira, quando eu tinha 8, 10 lutas amadoras, já começaram a me falar, o Newton Campos, pessoas da imprensa falaram que eu ia ser o próximo campeão do mundo. Na época o Popó era campeão do mundo e muitas pessoas estavam falando, estavam apostando em mim, que eu seria o próximo campeão mundial de boxe. E infelizmente não ocorreu tudo bem, não foi esse mar de rosas que eu realmente fiquei bastante esperançoso. Falei, nossa, é agora que eu vou tirar a barriga da miséria, vou crescer dentro desse esporte. Foi um início muito difícil, você treinava de noite, trabalhava durante o dia na mercearia? É, eu trabalhava durante o dia na mercearia e treinava durante a noite. O que ficava difícil, né, de desenvolver a minha técnica, ou mesmo fisicamente, porque trabalhar... Eu estudava na época também e ainda por cima treinava, então é bastante difícil. Só depois de alguns anos é que eu consegui me dedicar somente ao esporte, ao boxe. Mas apesar disso, mandava bem desde essa época já, né? É, apesar disso, foi por isso que veio, né, todas aí essas predições da imprensa falando que eu seria o próximo campeão do mundo, que todos sabiam a situação, né, que eu não tinha o tempo para se dedicar inteiramente ao boxe. Mesmo assim, me destacava, então... Isso fazia com que os especialistas acreditassem que eu seria um dos campeões mundiais. É um prazer enorme tê-lo, um atleta do nível dele, né? Um atleta de altíssimo nível internacional. Então é muito importante a presença dele para os atletas que estão começando, porque tem uma referência. Né? Então, desde que eu conheci o boxe aqui de Sorocaba, eu já ouço falar do Juliano, já sei dos títulos dele, acompanho a carreira dele, mas nunca tinha tido essa oportunidade dele treinar junto comigo. É uma experiência... internacional que ele tem, vários títulos que ele tem, pra gente é um espelho e uma motivação a mais, né? O que foi o forte dos campeões? Foi um campeonato que onde, antes de acontecer, os dirigentes na época da Federação Paulista já apostavam que eu seria o campeão da Forja, e então eu tinha expectativas a cumprir, né, naquele campeonato, e as expectativas foram cumpridas, porque eu realmente fui campeão, ganhando duas lutas por nocaute, duas por pontos e ganhando como revelação do torneio. Então na Forja de Campeões foi um sonho e aquele sonho se tornou realidade. Me fala uma coisa, o jornalista Newton Santos te comparou a Éder Joffre. Responsa, né? Essa foi, porque na minha opinião ele foi o maior boxeador da história no brasileiro, né? Dentro da história do boxe no brasileiro, eu creio que o Éder Joffre é o maior ícone. E até mesmo no boxe mundial ele é um dos maiores. Então ser comparado ao maior da categoria do peso do galo, para mim foi uma honra, não só como boxeador, eu admiro bastante, não só como boxeador, mas também como pessoa. Então foi uma honra e ainda hoje... Espero eu chegar perto das coisas, dos objetivos que ele conquistou. Qual que foi a importância de Servílio de Oliveira na sua carreira? O Servílio foi uma pessoa muito importante na minha carreira, onde ele me contratou para lutar pelo AD São Caetano na época. Eu ainda era amador, boxe olímpico, e passei a lutar pelo AD São Caetano, representando o AD São Caetano, onde meu boxe se desenvolveu bastante, porque lá tinha... pessoas que eu tinha que competir para estar aqui na equipe. E é onde, na competição, é onde o seu boxe cresce. É onde eu tive que, por mim mesmo, dar um jeito de melhorar meu boxe, porque tinham pessoas querendo tomar o meu lugar lá dentro do AD São Caetano. Então eu considero que o Servílio de Oliveira foi uma pessoa bastante importante para o desenvolvimento do meu boxe, da minha carreira. Então foi muito bom. E ele, como boxeador, também foi um grande boxeador, medalha de bronze nas Olimpíadas de 68. É um grande nome também do boxe brasileiro. E foi nessa época, então, em 2001, você tinha 21 anos, que você começou no boxe profissional. Exatamente, foi assim como um sonho, né? Porque apesar de já estar dentro do boxe desde 97, eu, em 2001 eu passei a profissional, o que era o meu grande sonho, ser um boxeador profissional. E com 21 anos, passei a profissional e naquela época pensei, bom, vou ser campeão do mundo, vai ser assim, vai acontecer. Infelizmente não foi daquele jeito. Mas ainda assim, tenho esperança, adquiri bastante experiência lutando, treinando lá fora, nos Estados Unidos. Foi muito bom para a minha carreira, especialmente para o meu boxe, onde eu disse, abriu a minha mente para que eu venha crescer mais como boxeador e saber que boxe não é só força,
que eu tenho que usar mais a minha cabeça, ser inteligente, golpear forte na hora certa. Então, estrear o profissional com 21 anos foi muito cedo em termos de experiência, que eu estava muito, muito verde ainda na época, mas agora, depois de tantos anos, acredito que foi o melhor, porque já passei por tantas coisas, tanta experiência, tantas dificuldades dentro desse esporte, e acredito que hoje tenho bagagem suficiente para poder chegar no título mundial. Agora fala uma coisa, a partir desse momento foram 10 lutas e 10 vitórias? 10 lutas e 10 vitórias. Eu não quero arrumar briga com você não, hein, pelo amor de Deus. Não, não, eu só brigo no ringue, com o juiz, certo? Na rua não tem como. 2 anos depois você foi para os Estados Unidos. Como é que foi sua ida para lá? Bom, a minha ida para lá foi assim... Eu pensei, bom, aqui no Brasil, do jeito que estava naquela época, realmente não via perspectiva de melhora. Então eu falei, eu vou arriscar. Algumas pessoas me disseram, não vai, você vai ser jogado para os leões lá, realmente lá é onde está a nata do boxe, não está na hora de você ir. Só que eu, muito teimoso, jovem ainda, falei, não, eu vou encarar e vou conseguir. Peguei e fui. Me decepcionei, porque pensei que seria uma coisa, que seria fácil. E quando me deparei com um adversário com um nível um pouco, vamos dizer, do meu nível, só com bastante experiência, mais velho do que eu perdi a luta para ele. Realmente, não na condição física, não na condição técnica, realmente na experiência. Eu perdi por causa da experiência. E aí eu vi do jeito mais difícil, né? Às vezes a gente não escuta conselho. E realmente, eu deveria ter esperado mais um pouco. Mas eu me arrependo, porque eu aprendi bastante. E às vezes a gente tem que cair para poder aprender, a gente tem que sofrer um pouquinho para a gente enxergar realmente a verdade, para a gente poder aprender. Bom, voltou de lá sendo considerado o 29º melhor pugilista do mundo. Como é que é para você essa colocação? Bom, essa colocação o que eu posso dizer é... Foi um momento maravilhoso na minha vida, né? Onde eu estava realmente galgando degraus para poder chegar no topo, onde todos os boxeadores querem chegar, que é o título mundial. E então, na hora que eu vi 29º do Conselho Mundial de Boxe, fiquei realmente feliz. E, bom, estou seguindo em rumo ao meu objetivo, que é ser campeão do mundo. E eu fiquei muito feliz com essa posição, 29º, mas imagine quando ser campeão do mundo e poder pôr um título mundial e não 29º, mas sim o primeiro do mundo. E esse é o meu sonho e meu objetivo. Bom, eu já enfrentei bastante, tive muitas lutas duras, com oponentes difíceis. Eu acredito que o mais difícil de todos foi o último, Ed Paredes, um dominicano muito forte, muito realmente com uma mão muito dura, bastante técnico também. Lutei numa categoria acima realmente da minha, uma categoria de meio médio, 67 quilos, e realmente foi uma luta muito dura, onde ele, quando ele me batia, me golpeava, eu sentia, tanto com a mão esquerda como com a mão direita, se ele me batesse embaixo ou me batesse em cima, eu na hora eu pensava, o que esse cara tem na mão? Uma mão muito dura. Realmente tenho eu como a luta mais dura da minha carreira. Agora, e na vida do Juliano Ramos, o que foi mais difícil? Foi o mais difícil, foi ficar longe da minha família, da minha mãe, dos meus irmãos, do meu filho. Foi a parte mais difícil de correr atrás desse sonho, né? Eu tive que me abdicar de algumas coisas, né? E da minha família foi o que eu mais senti. Dos meus amigos também, lógico, da minha cidade, do meu país, uma língua diferente, tudo, a cultura, a comida, tudo diferente. Mas o que eu mais senti realmente foi a minha família. E às vezes eu paro e me pergunto, como foi que eu aguentei quase 5 anos, longe, longe de tudo. Lá com o Juliano é diferente, né? Ele tem uma experiência vasta aí, a visão dele é diferenciada, ele passa pra gente aí e a gente acaba se espelhando nele, né? Muito bom. É um dos meus ídolos do boxe profissional desde que eu comecei a treinar, acompanho a carreira dele, acompanho a carreira de outros também, né? Mas ele é um dos meus ídolos. Particularmente pra mim, que assim, começou a treinar boxe junto com ele, tenho ele como um amigo, um irmão. É uma excelente oportunidade de estar de novo trabalhando com uma pessoa do qual a gente respeita muito como ser humano e é um tremendo de um atleta, né?